Olá, muito boa tarde, público que está nos assistindo pelo Facebook da Gazeta do Povo. Sejam bem-vindos ao primeiro capítulo da websérie do projeto Uma Nova Engenharia para um Novo Brasil. Essa é uma série produzida em conjunto pelo CREA Paraná e pela Gazeta do Povo, em que nós vamos discutir aqui os desafios de se transformar o Brasil em um país mais competitivo. Pensando isso a partir da contribuição dos engenheiros e agrônomos do Paraná para todo o Brasil. Essa é uma websérie, este é o primeiro capítulo dessa websérie. Nós vamos ter aqui, além do encontro de hoje, outros 9 encontros quinzenais, sempre no Facebook da Gazeta do Povo, em que nós vamos receber convidados do universo da engenharia, da agronomia, de geossciências, para se discutir que tipo de contribuição esses profissionais podem dar para a construção de um Brasil nesse momento, um momento difícil, um momento de crise econômica, um momento de instabilidade política, mas também um momento de oportunidade, para a gente considerar quais são as contribuições que esses profissionais podem dar para esse momento do Brasil. Nesse nosso primeiro programa, nós temos aqui a presença do presidente do CREA Paraná, também coordenador do curso de Engenharia Civil da Pontifícia Universidade Católica do Paraná, Joel Krieger. Boa tarde. Boa tarde a todo o público que está nos acompanhando pelas redes sociais, em especial o público da Gazeta do Povo. E nós também temos nosso convidado especial desse primeiro programa. Esse nosso primeiro programa, nós vamos discutir especificamente os temas inovação e tecnologia, desafios e oportunidades para uma nova engenharia. E o nosso convidado para discutir esse tema específico conosco nessa tarde é o José Eugênio Gizzi, que é vice-presidente da Federação das Indústrias do Paraná, ex-presidente do Sinduscom Paraná e também hoje vice-presidente da Câmara Brasileira da Indústria da Construção. Muito boa tarde, Gizzi. Boa tarde a você, boa tarde a Joel, boa tarde a todos aqueles que nos assistem nesse momento. Eu gostaria já de aproveitar e cumprimentar a Gazeta do Povo e ao CREA Paraná por essa bela iniciativa. A retomada do crescimento do país tem tudo a ver com a engenharia. Exatamente. Para a gente conhecer um pouco mais a respeito do projeto Uma Nova Engenharia para o Novo Brasil, eu vou perguntar para o Joel Krieger. Joel, do que se trata esse projeto que começa hoje, né? Já entrou na Gazeta do Povo já há alguns dias, mas que hoje tem o nosso primeiro capítulo aqui na internet como uma websérie. Perfeito. Esse projeto, Uma Nova Engenharia para o Novo Brasil, é uma discussão dos grandes temas nacionais, uma discussão, como o título do projeto diz, a nível de Brasil, para que a gente possa colocar a engenharia, possa colocar a agronomia na retomada do desenvolvimento nacional. A gente sabe que hoje o Brasil atravessa por uma grave crise política, uma grave crise econômica, social. E nós entendemos que a retomada do desenvolvimento nacional, a questão da soberania nacional, a competitividade, a eficácia das nossas empresas, das nossas atividades nos diversos setores ligados à engenharia, ao agronegócio, agronomia, geossciências, elas são fundamentais para essa retomada do desenvolvimento. Então a gente quer criar uma agenda positiva, uma agenda de discussão de temas, são 10 programas da série. Cada programa com um tema específico para que a gente possa discutir questões nacionais, né? Então, não vamos discutir apenas questões do Estado do Paraná, mas questões do Brasil e até mundial, para que a gente possa realmente retomar o desenvolvimento nacional e retirar o país desse momento difícil que nós estamos passando. Muito bem. Diz, eu já vou passar a bola para você. Eu quero te perguntar, nesse momento que a gente está buscando encontrar soluções para o Brasil retomar o crescimento, já estamos dando os primeiros passos, né, ainda tímidos, mas é um momento em que essa iniciativa, por exemplo, está chamando aos profissionais que deem a sua contribuição. No ponto de vista de inovação e tecnologia, o que que os profissionais da área podem contribuir nesse momento? Podem contribuir muito, Sabak. A engenharia e os nossos engenheiros, né, os nossos profissionais de todas as áreas já citadas pelo presidente Joel, tem uma contribuição muito grande a fazer para esse momento. Veja que nós estamos num estágio da engenharia, em muitas das suas modalidades, que eu posso dizer que não deve nada em relação ao restante do mundo desenvolvido em termos de engenharia.
Nós temos, sim, dificuldades, e aí não dá para esquecer esse momento que a gente está vivendo hoje no Brasil, né, que nós precisamos superá-los, né? Mas eu tenho certeza que o país é muito maior que sua crise, né? O país, a hora que eu digo país, eu digo seu povo, eu digo seus recursos, eu digo as suas condições de superar essa crise. É, sim, a maior crise que já enfrentamos, né? Mesmo a crise de 1929, que se estendeu ainda pelos anos 30, né? Não conseguiu ser maior do que essa crise. E a engenharia tem tudo para colaborar para a retomada desse crescimento. E aí, Sabai, eu gostaria de comentar um pouco e colocar a engenharia. Poxa, agora que a gente fala em retomada do crescimento, a gente está falando no produto interno bruto, nós estamos falando no PIB. E o que forma esse PIB? Muitas vezes vem lá um número, não, cresceu, subiu, nós estamos vindo de 2 anos aí que nós estamos perdendo 3,8% ao ano, 3,6% ao ano, que foi o que aconteceu nos 2 últimos anos. Que resultou no quê? Numa massa de desempregados aí da ordem hoje de 14 milhões de pessoas. O custo social disso é enorme. Mas o que forma esse PIB? Né? São basicamente 4 parcelas. A primeira parcela são os gastos governamentais. Ora, nós estamos vendo o país com uma crise fiscal enorme, sem condições de implementar isso. Inclusive tem uma legislação hoje que trata da questão dos teto dos gastos. Então fica restrito realmente o pagamento ao orçamento fiscal, né, atender as demandas de saúde e educação, né, de forma que a gente sabe que ainda é bastante carente, né, uma boa parte para pagamento de juros, pagamento de dívida e outra para folha, seja de ativos e seja inativos. Então, bastante difícil. Outra área, outro fator que forma o PIB é de consumo. Poxa, nós estamos sabendo, só contar esses 14 milhões de desempregados, aquelas pessoas que estão endividadas, aquelas outras que não estão vendo muita perspectiva de futuro ou muito preocupada em relação ao seu futuro, ao seu emprego, à sua renda, que também contraem o consumo. Então, também são, então veja, são dois fatores muito importantes que nós não podemos contá-los, vamos dizer, agora, o imediato, que é o que nós estamos precisando, ou mesmo a médio prazo. Um terceiro fator é a balança comercial. Veja, que vai ser positiva ou negativa, dependendo das exportações serem maiores ou não do que as importações. A exportação tem um fator muito importante, que pesa bastante nisso, que é o agronegócio. E contribui bastante para isso, né? Mas ele poderia contribuir, sim, e poderia contribuir mais. E como? Aí nós entramos na quarta parcela que forma o PIB, que é dos investimentos. Dos investimentos, mais de 50% da sua formação se refere a obras e serviços de engenharia. Né? Os outros se tratam de máquinas e equipamentos, que também, também tem muita relação com a engenharia e tem muito também relação com o agronegócio. Pois bem, na parcela referente a obras e serviços de engenharia, uma parcela desses investimentos se trata de investimentos em infraestrutura do país. Nós sabemos que nós temos da agricultura das mais avançadas do mundo, se não for a mais avançada. E quando é que nós perdemos muito desse valor? Na medida que você tira essa produção para fora da sua plantação, da sua propriedade agrícola. Ele perde muito com esse custo de logística de transporte. Para que os senhores tenham uma ideia, o custo de logística de exportação da soja da Argentina é menos da metade do que o custo que nós temos no país. Ou seja, nós deixamos muito dinheiro que poderia ficar aqui no país, girando mais a economia, girando mais o consumo, dando mais possibilidade até de investimentos desses produtores agrícolas, né, que são perdidos por conta desse custo que não precisava assim ser tão alto. E o que nós temos assistido ao longo dos últimos anos de investimento em infraestrutura no país? Nos 2 últimos anos, nós não chegamos a 2% de investimento do PIB em infraestrutura. Sendo que, para você manter a mesma infraestrutura ao longo dos anos, só atendendo aquela demanda de crescimento, de utilização, de aumento de população, de aumento de negócios, nós precisaríamos ter pelo menos 3% de investimento nessa infraestrutura. E o país, para crescer na medida que precisa, para dar um melhor retorno para a sociedade, nós precisaríamos estar investindo mais do que 4%. Então, aí, sim, a engenharia tem muito e muito a colaborar.
Não vou me estender mais, dar mais oportunidade para o Joel. Na sequência, a gente pode até discutir um pouco mais sobre isso, Sabag. Ótimo. A gente tem essa dificuldade de capacidade de investimento do Estado, não é nova, né, João? E a gente, com isso, o Brasil acumula alguns recordes negativos, né? Por exemplo, num ranking da agência Bloomberg de inovação, o Brasil está posicionado em 47º lugar em 50 países, né? Se você olhar o top 10, você tem a Alemanha, a Finlândia, a Coreia do Sul em primeiro lugar. Aqui nós estamos fazendo companhia à Argentina, África do Sul e Marrocos, lá embaixo. Um número do Fórum Econômico Mundial diz que de 138 países, o Brasil é o 81º nas economias mais competitivas do mundo. Ou seja, estamos mal posicionados. A minha pergunta é, como que o profissional da engenharia, o profissional da agronomia consegue vislumbrar esse cenário e dar a sua contribuição? Porque, afinal, é um cenário de oportunidade também. Nós, na realidade, temos aí um grande paradoxo, né? Nós temos, no Brasil, uma engenharia em todas as suas modalidades, uma agronomia que é muito pujante. Nós temos realizações maravilhosas, né? Uma engenharia que constrói uma Itaipu, que constrói uma ponte Rio-Niterói, né? Em outras épocas, um agronegócio tão eficiente como nós temos. E aí você vê números assim de inovação, né? De empreendedorismo que assustam, né? Que seria dos piores aí dos países, pelo menos, que tem uma importância econômica significativa. E aí eu vejo a importância de nós debatermos essa questão tanto da pesquisa, como da inovação, como do empreendedorismo. E aí o Gise vai ter oportunidade de navegar bastante, principalmente nessa questão da inovação e do empreendedorismo. E a nossa engenharia, a nossa agronomia, o nosso conselho, na realidade é o conselho de tecnologia, o conselho que precisa estar à frente das inovações. Então nós vamos precisar, na realidade, além de tudo que o Gise colocou, que eu concordo totalmente, Gise, a questão do recurso, a questão dos percentuais de investimento, nós precisamos criar um outro cenário econômico para dar as bases para esse desenvolvimento, mas a gente vai precisar também muito, né, como você cita, Sabag, da questão da inovação, da questão do empreendedorismo. E aí eu vejo como fundamental que a gente passe a ter uma parceria mais forte, acho um novo modelo da relação da pesquisa brasileira, principalmente das universidades. Hoje ela é descolada da indústria, né? Uma coisa é a pesquisa acadêmica, outra é a pesquisa aplicada. Nós precisamos achar essa conexão, né? Nós temos até recursos interessantes em pesquisa, mas elas não caem no mundo real, né? Não caem no setor empresarial. Nós precisamos fazer essa conexão para que a gente possa criar essas bases do novo desenvolvimento nacional. Essa nossa parceria aqui da Gazeta do Povo com o CREA Paraná de fazer uma discussão é exatamente para que a gente possa começar a trazer alguns temas à baila. E aí na inovação, eu vou até fazer a pergunta aqui, vou ao Gise aqui, né? Eu acho que nós temos, hoje nós vivemos um momento bastante delicado político do Brasil, talvez as crises, Gise. O que ocorreu é que nós tivemos sempre em momentos diferentes, ou era uma crise política, ou era uma crise econômica, ou era uma crise social, mas em momentos diferentes. E agora, eu concordo com você também que é talvez a maior crise, porque ela é política, econômica e social ao mesmo tempo. Né? Então isso torna uma dimensão muito mais forte, né? E para que a gente possa recuperar até a própria imagem da engenharia, que anda um pouco desgastada nesse processo todo, eu vejo que nós precisamos trazer essa inovação, né? E aí, modelos, eu sei que o Gise trabalha muito com a questão da compliance, Gise, na questão de modelos de BIM, que você pode trazer aqui essa discussão. Acho que seria interessante, Sabag, a gente explorar um pouco para trazer essa inovação para o nosso engenharia. Quero pegar essa carona no teu comentário. A gente costuma ouvir que o empresário brasileiro, ele costuma fazer... Tem um mundo que as coisas dão muito certo da porteira para dentro e tem uma dificuldade da porteira para fora. Né? A partir do momento que ele enfrenta a questão da infraestrutura, né? Como o senhor estava colocando mais cedo. Pegando carona no que disse o presidente Joel, quais são as experiências? O senhor tem uma experiência muito positiva dentro do campo da construção civil. Quais são as iniciativas que a construção civil, os empresários da construção civil já estão tomando nesse sentido de prestar um avanço de inovação, por exemplo?
Sabag, sempre a gente tem que voltar nessa questão do PIB, da retomada do crescimento, para dizer o seguinte, é muito mais fácil, aliás, se viabiliza de uma maneira muito mais tranquila, né, e com um grau de risco muito pequeno, na medida que você tem a escala. Então, nós tivemos um programa recente, que ainda está em atuação, que se chama Minha Casa Minha Vida. Esse programa Minha Casa Minha Vida, que conseguiu entregar milhões de unidades pelo país afora, dando mais dignidade, principalmente às pessoas com menor condições de acesso à sua residência, de cidadania, eu até diria, proporcionou, sim, a utilização de várias tecnologias e vários métodos. E aí a gente tem que desmistificar que mais tecnologia e mais inovação vai custar mais caro. Pelo contrário, na medida que você tem escala para isso, você vai ter um produto que vai ser melhor, você vai gastar menos recursos para sua execução, você vai gastar menos tempo para isso e vai ser mais barato, porque você tem esse ganho de escala. Então, eu citaria aqui como sistemas que foram utilizados e que a gente vai ter que... Ele também está crescendo no Brasil e vai crescer ainda mais, né? A construção inteira de unidades com muito conforto, com muita qualidade, valendo-se de paredes totalmente de concreto, né, de uma estabilidade enorme. E também outras tecnologias já utilizadas, largamente utilizadas em outros países, como o wood frame, né, que são estruturas de madeira, né, mas que te dão um conforto enorme na sua casa, segurança, né, e muita qualidade na sua execução. Steel frame, né, que seria com aço, né, com aço leve, a construção também de habitações, que também com muita qualidade, que fazem e determinam uma construção muito mais limpa, que você tem, você vai mais, você se aproxima mais à engenharia, à construção, do artesanato para mais o industrial, mais a indústria de transformação. Isso é muito bom. É muito bom para quem vai adquirir, para quem vai viver naquilo, como também para o nosso meio ambiente. Nós não podemos esquecer a questão do planeta onde é que nós vivemos e a maneira de gerir esses recursos. Mas eu te diria também de um outro fato que está vindo bastante para o Brasil, as empresas estão investindo nisso e temos visto também algumas iniciativas a partir do governo, que é o BIM. O BIM é uma plataforma de projetos, de gestão de projetos, de acompanhamento de obras. É uma sigla inglesa, chamada Building Information Modeling. Muitos dos que estão nos ouvindo, com certeza, já ouviram falar nisso, que é um caminho sem volta. É você ter o projeto não só nas suas 3 dimensões, mas nas suas N dimensões. Isso vai ter uma condição de uma qualidade de projeto muito melhor, de você ter a sua obra já feita antes, de maneira virtual, de tal forma que você reduz as incertezas, os imprevistos, para um número muito menor do que aquele que nós temos hoje. Né? Então, é isso. E vai facilitar também ao governo, Sabag, ter um acompanhamento melhor das suas obras. E ter aí, e redução de espaços para aquelas pessoas que, de alguma forma, queiram se valer daquilo de uma maneira que não seja lícita. Ah, então, essa eu diria que é uma ferramenta de um valor muito grande, não só para a engenharia, como também para a sociedade brasileira. Aliás, eu queria que o senhor emendasse falando de compliance também, porque eu imagino que seja uma resposta também importante que o setor todo produtivo pode obter nesse momento, né? Pode investir, apostar nisso. Sim, então, Sabag, como o presidente Joel falou, né, nós tivemos o setor um desgaste muito grande por conta de eventos aí escabrosos, né, horrorosos, que prejudicaram muito, muito a nação. Quer dizer, uma utilização da engenharia, que é uma coisa bela, que é uma ciência belíssima, que tanto benefício traz para a sociedade, para a humanidade, né? Desde os tempos dos gregos, a gente vê coisas maravilhosas que eles fizeram, passando pelos romanos, pelos egípcios, né? E ela foi utilizada de uma forma totalmente estranha, né? Infelizmente, né? Com megas construtoras aí se valendo, se apropriando do BNDES,
com recurso subsidiado, né, para fazer coisas que não se devem, né, não só aqui no Brasil, mas também fora do Brasil. E essa é uma preocupação muito grande do setor, e aqui eu falo um pouco como ex-presidente do Sinduscom Paraná, onde a gente fez um belo trabalho, a gente está fazendo um belo trabalho com as empresas, né, dentro da área de compliance. Então nós chegamos até já distribuir um material, né, de como estruturar um compliance empresarial. Então nós temos essa preocupação com as empresas, delas se prevenirem em relação a isso. Não só o dirigente da empresa, sim, o dirigente tem que ser o primeiro a se convencer disso, mas espalhar para toda a sua estrutura, né, de que aquilo, de como você deve se comportar diante disso, para que você tenha realmente um comportamento ético, para você não colocar em risco a imagem da empresa e a própria sobrevivência da empresa, né? Além disso, e agora também falo com o vice-presidente da CEBIC, tem sido tomadas várias iniciativas dentro dessa linha, inclusive discutindo com o governo federal uma nova lei de licitações que barre essas janelas para a corrupção. Né? Nós sabemos que corrupção é uma coisa que acontece no mundo inteiro, não é um privilégio aqui, um privilégio horroroso do Brasil. Não, ele existe. Mas nós temos que diminuir o espaço para isso. E existem mecanismos legais para isso, existem atitudes que podem ser tomadas. E na própria lei de licitações, na hora que você valoriza a questão do projeto, que o projeto mal feito dá margem para isso, na questão de orçamento de obras, são várias, a gente chama, nós temos aí inúmeras janelas, que nós chamamos de janelas da corrupção, que podem e devem ser fechadas. Então, dentro da CEBIC, a gente discute muito isso, discutimos muito com o governo federal e esperamos influenciar nessa lei que deve estar, começa a circular agora dentro do Congresso para a renovação da lei hoje existente. Presidente Joel, esse é um momento que os profissionais têm até uma obrigação de dar uma resposta, né, diante do cenário, de conseguir responder positivamente ao país, né? Como que o senhor vê o posicionamento hoje da categoria em relação a esse momento? Que o profissional consegue, de que forma ele consegue responder a esses desafios que foram colocados agora pela situação no momento? Na realidade, nós precisamos fazer diferente se nós queremos resultados diferentes. Se nós olharmos para a crise econômica, principalmente, e entendermos que é só uma falta de recurso, na hora que esses recursos retornarem, nós vamos agir da mesma forma. E nós precisamos fazer diferente. E aqui eu vou brincar um pouco com as palavras, né? Fazer um paralelo aqui de séculos de colisão, tanto do setor empresarial como do setor de formação de engenharia e da agronomia. Né? Quando a gente olha as universidades, e aí eu como professor universitário, a gente está no século XXI, com estudantes, com jovens do século XXI de alta conectividade, com professores do século XX e muitas vezes com metodologias de ensino do século XIX. Então isso é uma colisão imensa. Da mesma forma, quando a gente olha as empresas, sejam elas de engenharia ou não, nós estamos com uma sociedade do século XXI, nos acompanhando agora pelas redes sociais, né, pela Gazeta do Povo Eletrônica, né, muitas vezes com modelos do século XX e, como o Gise falou, com técnicas construtivas do século XIX ou até mais antigas ainda, muitas vezes, né. Então nós precisamos, na realidade, colocar, né, o Brasil no século XXI. Por isso que nós usamos esse slogan de uma nova engenharia para um novo Brasil, porque nós precisamos fazer diferente, nós não podemos repetir a mesma fórmula. E aí eu gostaria de voltar um pouquinho à questão da inovação, Sabag. Quando a gente fala em inovação, nós precisamos saber que inovação traz riscos, né? Isso sempre que nós aplicamos inovação. E o Brasil não tem essa tradição da inovação e nem de premiar o fracasso. Nós temos países que na inovação premiam o fracasso, porque o fracasso também é um aprendizado. Claro que esse fracasso que foi feito na boa fé, não é o fracasso feito na má fé. Israel, por exemplo, é um país que premia na inovação o próprio fracasso, para que as empresas, para que os profissionais de engenharia, os profissionais de agronomia possam ser mais ousados e possam realmente trabalhar com a inovação. Hoje, para uma empresa de engenharia ou para um profissional, o risco é muito grande dele inovar. Se aquilo não der certo, como é que fica o resultado daquela obra, daquele serviço, né? E aí, novamente, a tecnologia
Acho que o BIM é uma questão importantíssima, porque se pode modelar, né, não só nas três dimensões tradicionais, mas nós temos o BIM já hoje em 7D, quer dizer, pensando em sete dimensões, pensando na questão do tempo, pensando na questão do orçamento, pensando na questão do meio ambiente, né, com os detalhes todos construtivos, para que a gente possa voltar àquele clássico da engenharia, que é planejar, projetar e executar. E quando nós temos até esses problemas de compliance, que o Gise colocou muito bem, esse belíssimo trabalho da CEBIC, nós muitas vezes temos problemas porque nós vamos direto para a execução. Nós não temos nem o projeto e muito menos o planejamento que antecede ao projeto. O projeto é uma consequência do planejamento. Então, quando nós olhamos para muitas obras públicas, por exemplo, né, você diz, foi construído um posto de saúde, ele está pronto, mas não tem equipe para operar o posto de saúde, ele está fechado há 2 anos. E houve um problema de planejamento, não só da obra, claro, mas de todo aquele serviço, sim, que precisasse equipe, precisava os equipamentos médicos, precisava pessoal. Então, acho que planejamento, projeto e execução é fundamental. E aí a tecnologia, como o BIM, concordo, sem volta, acho que ela é interessantíssima. Sim. Só acrescentando em relação ao que o presidente Joel, ele bem lembrou as N dimensões que é possível fazer com o BIM. É uma outra questão que a gente tem realmente visto que nós também tem que ser um caminho de volta, não é só o custo da obra, é o custo da operação dessa obra, é o custo de conservação, de manutenção daquele edifício, daquele prédio, ou seja, no consumo de energia, ou seja, na questão do consumo de água, né, de todos os recursos naturais que vão ser utilizados. Então, essa também é uma outra dimensão que a gente não pode esquecer e que nós temos sim levar para uma construção sustentável, não só na construção em si, mas sim na sua utilização posterior. E na manutenção, né, Gisa? Sim, Normalmente nós temos sérios problemas de manutenção, seja na obra pública, seja na obra privada. Por quê? Porque não está se preparado para fazer manutenção adequada. Né? Os próprios manuais de operação dos grandes empreendimentos são fundamentais. Sim. Acho que isso a gente precisa inovar. Inovar não é só ter uma ideia genial de algo que nunca se pensou em lugar nenhum do mundo. Não, às vezes até já tem sendo utilizado determinados processos, determinadas tecnologias em outros países, e nós podemos utilizar aqui também. Então, inovar é aquilo que eu não faço e vou fazer diferente daqui para frente. Acho que isso é fundamental. E a questão do compliance também, para reforçar essa questão, acho fundamental, e não olhando só o setor privado, o setor público, sim, tem que ser um ciclo completo, senão sempre vai ficar faltando uma parte, e a sociedade precisa estar engajada nisso também. A gente vai se encaminhando para o encerramento do nosso programa de hoje. Daqui a 15 dias, no dia 3 de julho, nós teremos o próximo episódio dessa websérie, que vai tratar especificamente de agronegócio. Antes de eu passar, ou melhor, já passando para as considerações finais, Giz, eu queria aproveitar a tua presença aqui para fazer uma pergunta. O agronegócio tem um papel importante nesse momento de retomada, né? Qual que é a tua visão a respeito dessa importância? O agronegócio, ele consegue liderar e a indústria vai junto, o restante dos setores industriais vão juntos nesse momento? Veja, há muitos que questionam, né, do país estar fazendo ainda, se valendo muito de produtos primários, né, dentro da sua receita, segurando a balança. Poxa vida, mas é em cima de uma alta tecnologia aplicada que permite isso. O que nós temos que fazer, sim, é favorecer que ele cresça mais ainda. É uma vocação que o país tem, né, das condições naturais que nós temos, da tecnologia abrigada aqui, né, a Embrapa tem um belo papel, todas as outras empresas de congêneres que tem no país sobre isso, e nós não podemos perder, sim, podemos perder isso de forma alguma. Nós temos é que colaborar e ajudar para que ela seja melhor ainda e que colabore mais ainda com a nossa balança comercial. Muito bem. Joel, considerações finais, deixar algum recado aqui, falamos bastante sobre inovação, falamos um pouco sobre tecnologia, a gente vai retomar ainda um pouco mais esses assuntos nos próximos encontros, né? Em primeiro lugar, eu queria agradecer essa belíssima parceria da Gazeta do Povo com o CREA Paraná, para nós podermos fazer essa discussão de uma nova engenharia para um novo Brasil. Acho que é fundamental que a gente esteja à frente desse processo. A engenharia e a agronomia são os motores do desenvolvimento nacional. As grandes empresas nossas, né, a Embrapa,
no, na agronomia, uma Petrobras, por exemplo, na engenharia, são fundamentais para que a gente possa dar essa retomada do crescimento nacional. Eu tenho certeza que nos próximos programas nós vamos ter oportunidade de estarmos aqui para poder debater todos esses temas e podermos criar um grande movimento nacional nesta parceria da recuperação definitiva e permanente, né, do desenvolvimento do Brasil. Muito bem, então fica o convite já para você que assistiu esse nosso primeiro encontro aqui hoje, Uma Nova Engenharia para o Novo Brasil. Dentro de 15 dias, no dia 3 de julho, nós teremos o nosso novo programa, o segundo capítulo da série. Vamos até outubro com essa websérie. O tema daqui a 15 dias será do agronegócio, a agroeconomia, a vocação natural do setor que impulsiona o PIB na crise. Para você que se interessou sobre esse debate, está interessado em acompanhar esse projeto da Gazeta do Povo e do CREA Paraná, acesse gazetadopovo.com.br/CREAPR. Lá a gente vai juntar todos os conteúdos que estão sendo produzidos, não só essa websérie, mas também outros conteúdos jornalísticos que a Gazeta do Povo tem produzido em relação a isso. Esse programa que passou aqui ao vivo para quem está assistindo no Facebook estará lá disponível também para quem quiser assistir depois na íntegra, nesse endereço, gazetadopovo.com.br/CREAPARANÁ. Com isso eu quero agradecer bastante, José Eugênio Giz, muito obrigado pela sua presença, obrigado nosso primeiro programa. Convite. Muito obrigado, foi um debate de alto nível aqui. Presidente Joel, muito obrigado igualmente pela presença. Nos vemos daqui a 15 dias, então, discutindo um pouco mais sobre agronegócio. E a vocês, a todos que nos acompanharam aqui nessa tarde, muito obrigado e até o próximo programa.